Foram 10 temporadas, 234 programas, 1170 convidados, 219 pressões no ar e um Jorge Martínez. Fizemos o 5 em direto da Casa da Música, da garagem da RTP, do cenário do Preço Certo, do Mercado da Ribeira, do Terreiro do Passo, da Praia da Fonte da Telha e até em quarentena na minha casa no Seixal. Vídeos virais todas as semanas no YouTube, muito obrigada. Até no estrangeiro diziam Portugal Second. Dancei um slow com o Primeiro-Ministro, fofinho. Ligámos para o Centeno a perguntar como é que é, Marinho? Fizemos o polígrafo à própria Fátima Lopes e a Mena de Lira. Joacim fez um beat com o... Mentira! Rui Rio a tocar baterias, mandámos braços de ferro com Marisa Matias e há, para rimar, pausa. Fizemos o único teste de cultura geral com a única Maria Leal. Lançamos o primeiro vídeo da campanha presidencial da Cristina Ferreira, vestimos o ante de drag queen e ele gostou e de que maneira. Fizemos um casting nacional com centenas de candidatos a novos repórteres do 5, mandámos um avião à Madonna, fizemos a primeira reunião da primeira série dos Morangos com Açúcar, juntamos a Nisso Melhores, Rui de Carvalho e de Carvalho, chorámos a rir, até a Manela Moura Guedes me cortou o cabelo e... Faltava mesmo o quê? Esta a deixa, não é? Esta a deixa, sim. Só faltava mesmo... Uma tatuagem já fiz, sem calças já fiz, safámos um engate para a Marisa Liz, no preço certo já fiz, numa garagem eu já, o Marques Mendes com a favela Lacroix, mais esquizofrénico que isto não há. Fui processada pelo Gocha, mas não arrumei a trouxa e aqui voltámos a ser BFFs. Ah, se eu contar vou ficar louca, mas mamei tanto na boca que o mais certo é nesta altura já ter herpes. Beijei a Júlia Pinheiro e até o Júlio Isidro, o Mazarra não contou porque no meio estava um vidro. O Satoru foi incrível, nos fazendo do Baião, Marina Mota e o Yuri, e ele em Castro, grande canhão. Novela no 5, já fiz, está nas tendências, então não. A 220 com a bofe à vir da Eurovisão, 18 da plateia, é de cheque, passagem de ano. Está feito, previsões do Mundial com o meu cão. Até o Dom Duarte sacámos um palavrão. Não. Triste? Não. Oh yeah. Sim, sim. Estava lá eu e vi, recebi-o num coche, jogámos ao King, porque bom, afinal ele é o rei. E também sucedeu um Papa Nicolau, e o que eu vi ali embaixo só eu sei. Já fomos gestoras, já fomos madonas, fizemos de marketing Nogueira. Fomos Ana Malhoa e tu estavas bem boa com aquela mega prateleira. E por falar em Malhoa, que cena tão boa, Luísa Cruz toda turbinada. E de uma vez por todas o Nelson explicou que esta foto foi manipulada. Artistas dão contos eróticos e houve ministro a fazer karaté. Juntámos a Lili ao peruca, falaram de narcóticos e foi um bazé. O Bruno Alatoia, a Cristina, a Wanda e até o macaco Adriano Castilho. Não me lembrava disto. Não foi? Foi o Adriano, man. E assim, de repente... Como é impossível? Mas falta qualquer coisa de ser. Epá, falta imensa falta coisa. De fizemos muita coisa. Deixa eu ver. Quem é ah, que já sei. Inês. A tiara da Cristina. Claro. Já fiz um avião para o Big Brother. Já fiz. O Osório Eiter mais amado deste país. O primeiro drive-in eu fiz. Não foi a Cristina. E o Wish foram 10 temporadas, mais de 3 centenas de horas, o que aproximadamente é quase 20 mil minutos. E esta informação é totalmente irrelevante. Não vou para a concorrência, TVI tem paciência. Feito, está tudo feito.